Olá pessoal, meu nome é Sérgio e sejam bem-vindos a mais uma aula do curso de Programação Web com Java. Antes da gente iniciar a videoaula, gostaria de pedir para vocês que vocês se inscrevam no canal, pressionando aqui o botão inscrever-se. Não esquecer também que toda videoaula que você assistir, lembrar de dar o seu ok, falando que você gostou. Todos os códigos que são feitos nas videoaulas estão disponíveis no meu GitHub, então é só você ir lá e baixar. Tem várias pessoas que me mandam recados nos comentários. Eu ah, não posso disponibilizar o código. Na verdade, o código já está disponibilizado, então é só baixar gratuitamente lá. É, ou se você quiser seguir o meu GitHub, melhor ainda, pois daí você fica sabendo sempre que eu postar alguma atualização. E deixar o meu agradecimento para a Jaqueline Camargo, pois graças a ela que está sendo possível realizar essas videoaulas. A Jaqueline, lembrando, ela me procurou querendo fazer a parte de listar as vendas. Só que ela não quer só listar as vendas, ela quer listar as vendas e os itens venda. Tá? A primeira parte nós já fizemos, que é listar a venda, que é o que vocês estão vendo aí. Agora eu preciso listar o item venda. Tá? Eu dei para ela até eu falei, tem duas opções possíveis. Uma opção é trabalhar com duas tabelas. Uma tabela de venda, uma tabela de item e vendas, e você filtra de acordo com o que você seleciona na tabela de vendas. Tem uma outra forma que eu acho mais elegante, que é a seguinte, que é essa daqui, ó. Essa, esse componente aqui do Data Table, que chama Hall Expansion. O Hall Expansion, ele é um componente bem legal que funciona assim, ó. Você vem aqui, você apertou esse botão aqui, ó, ele carrega os subdados. Então você pode recarregar os subdados. Então qual que vai ser a minha ideia? A minha ideia vai ser listar as vendas e aí eu tenho um o Hall Expansion. Clicou no Hall Expansion, ele abre para mostrar para nós a, os itens venda. Beleza? Vamos começar então. A primeira coisa que eu tenho que fazer, eu tenho que criar um que ele chama de Hall Toggler. O Hall Toggler, ele casa com o Hall Expansion. O roll toggler é o botão, esse botão aqui, ó. O roll expansion é essa área que ele abre. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é isso aqui, ó. A gente vai criar uma coluna e dentro da coluna nós vamos pôr o roll toggler. Aqui ele colocou uma largura para a coluna, porque senão vai ficar muito grande o tamanho. Vamos fazer o mesmo princípio, colocar uma largura para a coluna para não ficar tão grande. Vamos lá então no vendas, abram vendas. Abram vendas, antes da... opa, vendas não, falei errado, vendas listagem Antes do horário, adicione uma coluna Adicione uma coluna Nessa coluna, eu vou colocar um estilo, um CSS Vou falar que o width, o width é largura Vai ser 16 pixels, igual ele fez lá Aqui dentro daí, eu vou colocar o hall, hall toggler, pronto, ó. O Hall Toggler é só colocar ele. Colocou ele, pronto. Vamos ver como que ele ficou na tela. Tá, deixa ele restartar aqui. O Hall Toggler, lembrando para nós, ele é esse componente, esse botãozinho aqui, ó. Que eu estou clicando agora. Tá, todo Hall Toggler, que é esse aqui, ó. Ele casa com o Hall Spencil. O Hall Spencil é o que você quer mostrar a mais. Então beleza, então a gente quer mostrar mais informações. Então a gente vai usar o Hall Expansion. Perceba que o Hall Expansion, ele vem depois dos p -Column. Ele sabe que todo Hall Toggler tem um par Hall Expansion. Então você não precisa passar o nome de um ou o nome do outro é, aqui dentro. Ele já sabe que se tiver um Hall Toggler, provavelmente vai aparecer um Hall Expansion no, em algum lugar. Então vamos, enquanto ele inicia aqui, vamos colocar o hall expansion. Então depois das suas colunas, nós vamos colocar um hall. Opa! Meu Tomcat é que eu estou processando outras coisas aqui, aí ele ficou um pouco lento. Deixa eu aumentar aqui o tempo dele para ele iniciar. Ele iniciar aqui. É que eu estou ao mesmo tempo que estou gravando a aula e estou renderizando um vídeo. Deixa eu pôr aqui, isso aqui é só para aumentar o tempo para ele não estourar, tá? Então agora eu vou colocar aqui o Hall Spencer. Então vamos colocar aqui o Hall Spencer. beleza? Aí aqui no Hall Spencer você desenha o que você quiser. Você pode desenhar um painel Grid. você pode desenhar da forma que você achar melhor. Você desenha. Pode usar só que é a, a quebrar linha? Fica usar uma subtabela, então fica da forma que você achar mais interessante. Por exemplo, eu acho legal, às vezes, a gente usar uma subtabela. Subtabela eu acho legal. Até que no site do Prime, ele sugeriu usar um painel grid. Você pode usar um painel grid também, se você quiser, ou você pode usar qualquer outro componente que você achar melhor. Eu vou usar uma outra tabela, uma tabela dentro da tabela, eu acho que fica mais bonito. Por exemplo, então eu vou vir aqui e colocar um p, data table, outro data table. Nesse data table, eu vou precisar do seguinte: então, ó, data table, o empty message pode colocar se não tiver, paginator eu não recomendo, porque vai ficar uma paginação dentro da paginação, fica estranho. O value eu vou precisar, o var eu vou precisar, o calls não. E o paginator position não. Então, eu vou precisar do empty message. Vou até copiar aqui para ganhar tempo. Então, eu vou precisar do empty message. Vou precisar... Opa! Nem que eu dou 20 segundos ele está startando. Então, vamos fazendo. Depois eu rodo. É, tem o empty message. Vou precisar do value. E vou precisar do var. Esses três aqui. Ó. Beleza! Agora vai vir o segredo. Tá! O que, que eu vou colocar no vale Tá, eu tenho uma listagem de vendas. Se eu quero exibir agora uma listagem de itens da venda, eu preciso de uma listagem dos itens da venda. Tá, eu preciso criar uma listagem dos itens da venda. Posso criar separado? Pode. Eu poderia fazer os dois separados. Só que se eu fizer os dois separados, eu vou ter o seguinte problema. Eu vou ter que depois internamente fazer alguma lógica vai carregar os itens de acordo com a venda selecionada. Tem que bolar uma lógica para isso. Ah, Sérgio, não tem alguma forma de eu criar o itens da venda acoplado ao venda? Ou seja, toda hora que eu carregar a venda, eu forço o carregamento dos itens dela? Tem. Tem como fazer isso. Como? Vamos vir lá no Venda Domain. Lá no Venda Domain. Depois do funcionário, aqui eu vou criar uma listagem é, quando eu expliquei relacionamentos eu expliquei o many to one eu falei, ó, o many to one ele é para a maioria dos casos mas tem um caso específico que é o one to many o caso específico do one to many o que significa o one to many? o one to many quer dizer o seguinte quer dizer que eu vou é, ter um para muitos ou seja, uma venda tem vários itens então, o man, ele é um caso específico quando você quer carregar os filhos com base no pai. Então, é o que a gente vai fazer? Então, eu vou ver aqui, ó, vou criar private, vou colocar private, vou colocar private list, private list, e vou colocar aqui item venda. Vou chamar de itens da venda. Beleza? Vou criar get set para ele. Vou criar get set para ele. Get. Itens da venda. Set itens da venda. Tá. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui e vou colocar isso aqui. Ó. Arroba one too many. Pronto. Ó. Esse one too many diz o que para ele? Quer dizer que uma venda pode ter vários itens. E aí quando eu carregar a venda... Eu quero que ele carregue os itens da venda. Tá. Vamos fazer agora é, um ajuste na tela. Volta lá no Venda Listagem. Agora, aqui no vale, o que, que você vai colocar? Você vai colocar o L, vai chamar o Venda Bin, vai chamar o Venda Bin, ponto, venda. Ah, mas Sérgio, a venda é só uma venda só, não tinha que ser uma listagem? Sim. Coloca mais um ponto. Aí ó, vai aparecer o itens venda que nós criamos agora. Aí ó, ele criou para nós aqui ó. Esse aqui foi o que nós acabamos de criar. Então, da venda específica, ele traz todos os itens. Aqui no VAR, daí então, eu crio o item venda. O VAR. Agora é só colocar P column. Então, eu vir aqui colocar os P column. Vamos colocar os P column. Deixa eu ver aqui o item venda. Lembrar o que que ele tem. Ele tem quantidade, preço, produto então, e venda. Venda não precisa mostrar porque já vai estar mostrando na outra listagem. Vou mostrar o nome do produto, a quantidade vendida e o preço, né? Vamos fazer isso então. É o preço parcial, né? E a quantidade vendida. Deixa eu pegar aqui então, volta aqui. Então o primeiro vai ser o produto. O segundo vai ser a quantidade, a quantidade e o terceiro vai ser o preço. Beleza? Agora aqui dentro eu mando imprimir. Output text value. Aí eu uso chamando o cursor. Item venda ponto produto. Opa. Ponto produto ponto descrição coloco outro output text aqui, outro output text, vou colocar item venda ponto quantidade e outro output text aqui, outro output text, colocando item venda ponto preço parcial pronto Lembrando que os dados da venda não precisa exibir porque os dados da venda já estão sendo exibidos no data table principal. Pronto, tá feito o nosso sub data table, só que é, um, é uma sub tabela baseada numa expansão, tá? Então ele já vai mostrar para mim o carregamento. Tá? Agora a gente precisa testar para ver se vai funcionar. Beleza, então vamos testar então. Bem, vamos, antes de testar, pessoal, vamos corrigir algumas coisinhas já que eu identifiquei. É, a primeira coisa, eu acabei cometendo um errinho aqui, ó. No data table, aqui no, no segundo data table, o do Hall Spencer aqui eu chamei o Venda bin Na verdade, não é o Venda bin Por que, que não é o Venda bin Eu já estou dentro do Data Table. Então, no primeiro data table, eu chamei o vendabin. Do vendabin eu chamei todas as vendas. Cada venda eu chamei de venda, que é o var. Então, na verdade, no segundo data table eu não referencio todas as vendas e sim somente a venda corrente, que é o var. Então, por isso que eu não posso chamar o vendabin. Então, volta aqui no segundo data table e coloca. Venda, que é o nome do nosso cursor do primeiro data table, ponto, itens, venda. ó Beleza. Vamos testar só para ver ele aparecer agora. O meu computador parou de renderizar. Aí vai dar para a gente ver mais ou menos como que ele tá Vamos esperar aqui ele carregar. Ele vai levar uns 30 segundos aí para iniciar. Esperar ele iniciar aí para a gente... Ver a cara que ele está ficando. Vamos esperar então. Iniciando. Beleza. Lembrando que ele vai autenticar mesmo. Então eu tenho que autenticar ele aqui. Vou até copiar o URL aqui. Para não ter que digitar. Depois vocês podem chamar ela no menu, tá? Aí, ó, esse aqui é o Toggle, ó. O Toggle apareceu. Se você apertar o sinalzinho de mais, aí, ó, por enquanto ele não tá carregando. Tá, ele deu um erro. Por que, que ele tá carregando? Ele não carregou, ó. Vem aqui ver o erro, que é o segundo erro que a gente vai corrigir. Deixa eu pegar. Ó, deixa eu achar a primeira vez que ele deu o erro. Aqui, ó. Lazy, lazy Initialization Exception Falha por inicializar, blá blá O que, que ele quis dizer aqui? É que o Hibernate, sempre que ele tem um relacionamento one to many Ele usa o modo preguiçoso O que, que é o modo preguiçoso? O modo Lazy O modo Lazy, ele só carrega os itens quando ele precisa Só que esse Lazy, ele só funciona bem em sessões abertas. E se vocês lembrarem, eu sempre fecho a sessão. Tá. E como que eu faço para corrigir isso? Para corrigir, a gente vai usar o oposto do modo preguiçoso. Que é o modo eager. Qual que é a ideia do modo eager? A ideia do modo eager é a seguinte. Assim que ele carregar a venda, já traz o item venda junto. É o que a gente vai fazer então. Por padrão, ele é lazy, tá? Vem então no venda. Lá no antiumene, vocês vão abrir e fechar o parênteses aqui e vão colocar esse aqui, ó, FET igual, contra espaço, ó, eager. Assim que vocês vão colocar. Esse eager então diz para ele, para ele carregar todos os dados no momento. Carregou a venda, carrega os itens em vendas junto. Vamos testar agora para a gente ver se vai dar bom. Então, a gente faz para forçar isso. O default dele, o padrão, é o lazy, o modo preguiçoso. O modo preguiçoso, ele é bom às vezes quando você quer otimizar a performance. Por quê? Porque ele traz só as vendas e o itens venda, ele traz no futuro quando você precisar. Só que você teria que trabalhar com um esquema de sessão aberta. Então, você teria que Aí que que o pessoal faz muito, eles abrem a sessão quando entra na tela e fecham a sessão ao sair dela. Aí a sessão fica aberta a todo momento em que você está dentro da tela. É uma outra forma de trabalho. É uma outra forma de trabalho também. Opa, acabei errando a senha aqui. Deixa eu... Aí a gente tem a senha certa. Aí, vou apertar o um mais aqui agora. Ó, apareceu nenhum registro encontrado. Ele não deu erro. Ó, não deu erro, mas ainda falta um pequeno detalhe. Vamos voltar lá então. Esse pequeno detalhe é o seguinte: todo o to anti ele quer saber, por exemplo, esse é um anti com item venda. Sempre que você tem um anti mane ele espera que do outro lado você tenha um many to one, tá? Ele quer saber então qual que é o nome dele no lado many to one, ou seja, qual é o nome da venda na tabela item venda. Vamos abrir o item venda para vocês entender. No item venda eu tenho isso aqui, ó, isso daqui, many to one. No venda eu tenho esse. Então esse daqui casa com esse daqui, ó. Então esses dois grifados eles são irmãos, eles casam um com o outro. Eles se relacionam, é, eles são próximos um do outro. Só que o one to many, ele tem uma exigência. Essa exigência é o map de Buy. O map de buy serve para o seguinte: ele quer saber a venda, quer saber qual que é o nome do objeto no Manage One. Ele quer saber aqui no item venda qual é o nome do objeto que é esse aqui que eu estou grifando. Ó. Então eu venho aqui e coloco na mão venda para amarrar os dois. Então ele sabe que esse objeto aqui ele se amarra ao objeto venda do outro lado. Então ele se amarra a esse daqui. Vamos testar agora então para a gente ver. Agora ele tem que funcionar. Isso daí é uma exigência do anti-humene, tá, pessoal? É assim que ele trabalha mesmo. Ah, mas por que, que ele tem essa amarra? É porque pode acontecer às vezes de você ter duas chaves estrangeiras do mesmo tipo de objeto. Aí ele acaba se perdendo. Então é para ele saber com quem que ele se liga. Pode acontecer às vezes do cara ter, igual eu falei. Ele tem três, quatro chaves estrangeiras e todas elas são do mesmo tipo. São casos raros, mas acontecem. Então, deixa eu autenticar aqui. E. Autenticar. Pronto. Aí, eu vou entrar aqui. Agora, eu vou apertar aqui, ó, o toggler. Aí, ó, ele trouxe, ó, os itens vendas agora. Fecho ele, abro outro. Esse aqui não tem nenhum, ó. Esse outro aqui, ó, tem, ó. Aí só faltou eu formatar agora o preço, né? Ó. Só formatar o preço, ó. O meu produto tá aparecendo número, porque eu acabei dando número pros nomes, tá? Mas é só isso, porque no banco. Eu acabei colocando. Cadê os produtos aqui? Tem alguns produtos que estão com o nome de número. Ó, então eu acabei vendendo esses. Mas dá para vir aqui, ó. Vamos melhorar agora então. Eu venho aqui. E. O preço lembrando dá para formatar. Ó, vamos formatar o preço usando aquele convert number. Convert number, coloquei para pôr o vírgula e o min fraction dígitos para botar dois dígitos, beleza? Vou dar um refresh aqui, um publish. E agora eu vou vir aqui e dar um refresh. Aí ó, agora Aí, ó, ele apareceu com duas casas depois da vírgula certinho, ó. Aí ó, apareceu certinho as vendas nossas. Apareceu o relacionamento os produtos vendidos. Então você precisa agora cadastrar os seus itens venda aí para você testar. Então só basta vocês fazerem outros cadastros aí e fazer os testes. Os meus são bem poucos. Ó. Eu tenho aqui na tabela é, eu tenho poucos itens venda. Eu tenho até tenho poucos até. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. E eu tenho quantas vendas? Deixa eu ver aqui. Ah tá. As vendas aqui, ele tem algumas aqui que ele. Ah, tá. Tem as páginas também, né? Que eu esqueci de carregar. Deixa eu aumentar aqui a quantidade de páginas. Ficou pouco aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui rolls. Dez, eu tenho mais páginas Então, deixa eu dar um publish aqui Ficou pequeno, 5. Então, eu tenho, tinha duas páginas, né, de Aí, eu tenho mais vendas, ó Tenho várias aí, ó, só Depois vocês Foram os testes que eu fui fazendo, né Então tem outras páginas também Então depois é questão de vocês, só Cadastrar no de vocês aí e testar Beleza? Então, olha, aqui é o cataflão diferente, olha. os outros tá tudo com o número que eu acabei só fazendo testes, olha. mas tá aí, ó, você pode abrir e fechar todos. Bem, pessoal, com isso, então, eu fecho o que a Jaqueline me pediu, deixo novamente o meu agradecimento para ela, né? pois graças a ela que foi possível realizar essas aulas. Você que está assistindo aí essa aula, se quiser se tornar um patrocinador, é só entrar em contato comigo. Não esqueça de curtir e compartilhar o canal e a aula. A gente se vê na próxima. Abraços.